também os ausentes, mas que nos apoiam nesse evento. Excelentíssimo senhor vereador Eduardo Puma, presidente da Câmara Municipal de São Paulo, excelentíssimo senhor vereador Mário Covas Neto, ilustríssimo senhor Paulo Zuben, diretor artístico e pedagógico da EMESC, ilustríssima senhora irmã Rosane Guedim, diretora-presidente da Associação Santa Marcelina de Cultura, ilustríssimo senhor professor Rogério Zaghi, coordenador de programas educacionais da Fundação OSESP da Sala São Paulo. Senhoras e senhores, jovens, adolescentes e crianças presentes, boa tarde a todos. Muito nos honra neste dia comemorar nesta sessão solene. Para mim, foi gratificante.